A Hora do Conto é uma ótima oportunidade para as crianças explorarem a imaginação e se divertirem com as histórias. E um grupo de crianças participou de uma atividade especial na biblioteca da Emater. Vamos ver como foi? Qual é a origem das sementes crioulas? E o que fazem os guardiões de sementes? Esses foram os aprendizados dessa turminha na Hora do Conto, realizada na biblioteca da Emater em comemoração ao Dia das Crianças. Tu tem uma fruta, eu também, eu quero essa fruta, e tu quer a fruta que eu tenho. Daí a gente pega, daí a gente tira a semente, daí a gente troca a semente, daí a gente pode plantar a fruta que a gente quer. Tu já conhecia essa história? Não. Tu gostou de conhecer? Sim, é muito legal. A história da origem das sementes crioulas, elas surgiram através de mais ou menos 10 mil anos atrás, né, em que os seres humanos, mais ou menos naquela época, eles começaram a ter interesse pela natureza e pelas plantas selvagens que cresciam de forma natural. Então, a partir disso, surgiu a atividade agrícola, que é o cultivo dessas plantas, e foi aí que também surgiu as plantas domesticadas com as sementes crioulas, que com o tempo foram se espalhando pelo mundo até chegarem aqui no Brasil, depois no nosso estado, no Rio Grande do Sul, e que daí temos os guardiões e as guardiãs que cuidam delas até hoje. Então, aqui na biblioteca, por exemplo, a gente tem 91 variedades de espécies que estão aqui, né, expostas, e a gente precisa valorizar, né, esse modo de cultivo que é muito antigo dos guardiões e das guardiãs, para que essas variedades continuem sempre existindo. A Hora do Conto é um projeto da Biblioteca da Emater. A importância de receber as crianças aqui, né, na biblioteca, especialmente nessa data, né, comemorando o Dia das Crianças. Sim, sem dúvida. Foi um presente para nós, né, recebê-las, e foi muito divertido, né, leve, né, e os pais também participaram. Muito bom, muito importante a vinda das crianças, porque fica no imaginário das crianças como que é o trabalho do meu pai, né. Então é uma oportunidade maravilhosa deles estarem junto com os pais no ambiente de trabalho dos pais. Depois da história, as crianças conheceram as sementes de perto, plantaram e levaram para casa uma variedade de feijão. E a continuação dessa atividade aqui na biblioteca da Emater, a gente vai ver depois da receita.